Está ali uma house bachata, uma curva, você vê? Sim. Sim, sim. Uá, essa aqui também vou pensar aqui, ó. Essa aqui tá um número está ali, sim, diferente. Que me diz mesmo um beat, pero diferente. Quase lá. Olha lá. Tá me ligando, pero por trás de Ulando. Ele está bom. Normal, ainda pode, pero corriendo mal. Corriendo mal. Mira, viagem. Pero essa aqui dá uma quanto pizza? I don't hear you, Jay. Yeah. Essa aí dá uma quanto pizza? Nem uma com essa aqui dá. Aqui um coelho com uma prova de. Essa aqui. Guarda. Essa aqui dá. Essa aqui. Lá se foi. Essa aqui está ali, mané. Grapa, godão. Assim, a minha meta era pra ter. Olha que você anda que tá caindo, você anda cair ilha. Ai. Minha meta é beat to coa, me dá esse sonido lá. Não tô me tentando de ouvir. Quantas lá? Tá bom. Eu vou fazer um completo. DJ Kigo. Ai, não tem DJ Mula Fiusa, ué, noite, guineira. Na cama. DJ Mula Fiusa.